machado e o de horneteiro. Todo mundo olhando, tipo, sem entender nada, né? O que que tá acontecendo aqui? O maluco vem de moto no encontro de carro rebaixado. Tá certo. Certíssimo. Aí, ó, rapaziada. Olha esse civicão maluco, maluco. Esse civicão tá bem maluco, maluco mesmo. Ah, o Corsa rebaixado. Ainda bem que no caminho eu peguei o racha da hora, né? O Corseta tudo errado. Estamos aqui com a equipe dos doidos. Nem me reconheceu, né? E aí, você tá de boa? E o Turbão, como é que tá hoje? E o Turbão hoje, vai acelerar? Ah, dá pra acelerar já, né? Tá saindo já? Ouro. Vou gravar mais um evento aí. Acabei de chegar, né? Aí, galera, o Turbão hoje, ó. Será que vai dar ponto na neteira? Sei não, hein? Mas hoje eu tô doidinho pra acelerar com alguém hoje. Entendeu? Eu só vou gravar um pouco mais pra vocês aí, pra não ter ou não. Muito mala eu, né? Muito mala eu, tá amanhã. Rapaziada, a neteira causou aqui no evento hoje. Vou mandar mensagem pros meus colegas aí, porque eu falei pros caras que ia chegar atrasado, só que aí ninguém respondeu nada. E assim, eu já tava de peão aqui em São José dos Campos, tá ligado? Eu falei, ah, vou dar uma passada aí pra ver como é que tá o evento, né, mano? Aí eu já decidi aproveitar e gravar pra vocês, igual o racha que a gente pegou do Corsinha, foi muito louco, velho. Cara, eu não sabia que era turbão aquele Corsinha lá, mano. Sério. É que eu tenho deficiência auditiva, tá ligado? Quando eu tava vindo, aí acabou. Eu não sei o que aconteceu no meu aparelho, ele falhou. Aí desligou, mano. Aí eu nem sabia o que que tava acontecendo ali com aquele Corsinha lá, velho. Aí acelerou comigo e aí nem deu tempo mais pra me buscar eles, né, mano? Então. Aí estamos aqui no evento, cheguei atrasadão. Foda, né? Chegar atrasado e os caras não tá aqui, né, velho? Que merda, velho. Ah, vou esperar um pouco, eu vou dar saída, porque hoje eu tô afim de acelerar, até o último, entendeu? Rapaziada, o negócio é o seguinte, o evento começou 2 horas, moleque. 2 horas, isso mesmo.